vai? Eu vou indo e você, tudo bem? Tudo bem, eu vou indo, correndo pegar meu lugar. Tá brava, né? No futuro e você. Tudo bem, eu vou indo. Nunca vi tanta arma junto. Tranquilo. Quem sabe? A gente depende delas. Quanto tempo, pois é, quanto tempo. Tá perfumada, hein? É? Sábado vou dar uma passeada. Eu também. Acho que eu vou... Acho que eu vou ficar por aqui. Queria fazer alguma coisa mais por você. Faz.